porque hoje não é por guarda-costas, mas é pelo próprio Tex a queixar e armado, portanto vou ser muito leve para não correr grandes riscos. Meu caro, eu ainda sujo as palavras que deu, e à Câmara Municipal em especial, que é aquilo que eu faço enquanto vice-presidente da Câmara, mas quero dizer que não tenho que as dar. Nós, a Câmara Municipal é que tem que agradecer. Tenho que agradecer ao clube por escolherem a dia, por estarem a dia e por querer que sejam a dia. Agradecer ao clube por todo o trabalho que tem feito e é obrigação de uma Câmara Municipal, e eu repito, é obrigação de uma Câmara Municipal estar ao lado daqueles que trabalham. Portanto, quando essa obrigação ainda se faz com prazer e honra enorme, que é aquilo que a Câmara tem ao estar ao lado deste clube e ao lado deste evento, está tudo dito, não tem que agradecer nada, nós é que temos que agradecer, dizer para o Museu do Vinho este evento. É o quarto ano que o fazemos, eu recordo a primeira vez que o Zé Carlos veio ter connosco e veio ter comigo e me propôs este evento. É um encontro de banda desenhada, Tex, fiquei assim um bocado na expectativa de como é que isto iria correr, mas a forma como ele apresentou e a forma profissional como ele apresentou este evento e queria que este evento ocorresse, não deixou quaisquer dúvidas que aquele que iríamos fazer seria o primeiro de muitos. E hoje é que estamos. Hoje é que estamos a comemorar o quarto e eu espero que seja o quarto de muitos, que muitos anos daqui para a frente se venham a repetir. E agora que temos este título de capital portuguesa do Tex, título que muito nos orgulha e que nós próprios nos intitulamos, desculpem que seja assim, mas também temos que fazer, temos que ser um bocadinho altruístas nestas coisas, não é? É uma honra muito grande termos este título de capital do Tex e espero que, ao ser a capital portuguesa do Tex, nós não fiquemos apenas com um evento por ano. E este é o desafio que eu queria lançar. O ano passado, eu lancei aqui um desafio que infelizmente não conseguimos concretizar este ano, porque fomos tarde demais, que era envolvermos as escolas neste evento do Tex. Eu reuni com as escolas, mas já reuni neste ano letivo, e aquilo que eles me disseram é que o ano já estava preparado e nós temos que reunir agora para preparar o próximo ano letivo e é isso que estamos a trabalhar. Portanto, eu acho que era importante começarmos também a envolver a nossa população estudantil, trazer o Tex para a dia, as pessoas conhecerem o que é o Tex, o que é esta banda desenhada e não ficarmos só com um evento por ano. É isso que nós pretendemos, é isso que gostávamos de fazer convosco e é este o desafio que fica aqui, de o Tex se envolver definitivamente em Anadia e ser uma figura da Anadia, que não seja só por uma vez por ano neste grande evento que vocês fazem, mas que seja algo contínuo e que comece a estar na memória e na cabeça dos anadienses.